Fala galera, tranquilidade total, nada bem, eu vou muito bem, obrigado e bem-vindos amigos, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez eu gostaria de mostrar pra vocês o iniciozinho do jogo Inside. Tem uma história curiosa em relação a esse jogo, porque ele é dos mesmos criadores de Limbo. Se você é realmente old school aqui no canal, você vai se lembrar que o primeiro jogo que eu trouxe pro canal foi Limbo, né? E Limbo é um jogo que realmente é, cara, é delicioso, é saboroso. E esse jogo aqui, ele tem a mesma pegada, ele é um jogo em 2D e meio, né? Vocês conhecem bem esse jogo a partir de Street Fighter. Se vocês se recordam de Street Fighter 4, você vai lembrar desses jogos 2D e meio, que são jogos bem interessantes, né? Se liga nisso aqui, mano. Por enquanto a gente fica bem de boa. Eu já joguei bastante desse game, tá? Então eu sei exatamente aí o que, que eu devo ou não fazer nesse início, o que é bem tranquilo, né? Bom, os caras não me viram, tranquilo, vambora, velho. Então esse jogo aqui, ele também é feito pelos mesmos produtores de Limbo, né? E quando ele foi lançado, eu mandei um e-mail pros caras e falei: cara, meu nome é Will Smart, do canal tal, dá uma olhada nesses vídeos, porque eu fui um dos grandes nomes que conseguiu tá alavancando, né, o nome Limbo aí dentro do Brasil. Então acho que vale bastante a pena a gente colocar aí o Inside também na biblioteca de jogos do canal. Acho que tudo é muito interessante. E sabe o que os caras me responderam? Não, a gente não tá fazendo parceria por enquanto. E aí eu fiquei bem chateado, tanto é que eu nem comprei o jogo. E aí um tempo atrás os caras falaram: nossa, a gente notou que realmente vale a pena, não sei o que, e a gente quer dar uma chance pro seu canal, e me deu a chave do jogo. Enfim, galera, então o jogo, ele foi distribuído aí pra mim. Tudo bem que chegou um pouquinho tarde demais, a minha vontade era de falar não, fuck you, motherfuckers. Só que de um modo geral, claro, eu acatei o game porque é um jogo realmente muito interessante. Vamos nessa, velho. Então, o jogo, ele fala sobre o quê? Ele fala... cara, isso aí vocês vão ter que descobrir por si só, porque eu acho que o jogo, ele tem uma perspectiva muito boa no que se diz respeito a isso, né? Pera aí. Aqui eu não tenho que puxar, não, né? Já escuta barulho de cachorro? Eu já consigo ouvir, galera. Ué? Por que eu não consegui puxar a geladeira aqui? Ali, necessariamente, nós vamos precisar da geladeira. Aqui tem mais alguma coisa? Não. Na verdade, nem uma geladeira, né? É simplesmente um... sei lá, cara, um tonel de lixo ou algo parecido com isso. Chegar aqui bem de canto. O jogo é de puzzle, tá? Então, por muitas vezes, você realmente vai quebrar a cabeça. Como eu falei, como eu joguei um pouquinho aqui do game, eu sei exatamente aquilo que eu tenho que fazer, o que é bem tranquilo. Vamos nessa, brother. Olha a galera lá do outro lado. Você tem que ficar esperto, porque, por exemplo, o cara tá vendo a gente aqui agora, né? Meu Deus, esse cachorro, mano, foge. Errou! Tranquilo. Garoto se atracou. Cara, e vai por mim. Uma das coisas mais chatas do game, com certeza, são os cachorros. Mano, os caras são chatos, hein? Holy shit. Tem diversas partes que você errou, você morre e tem que voltar atrás. Então, o jogo, ele tem um checkpoint bem próximo, o que é muito tranquilo. Mas, de um modo geral, errou, você tem que voltar. E isso aí, talvez te tire um pouquinho do sério. Quase nada, vai. Quase nada. Vamos nessa, velho. Graficamente falando, o jogo, ele é impecável, tá, galera? Ele é super leve. Algo que eu não notei no jogo foi algum tipo de serrilhado. Tudo bem que o jogo, ele tem essa pegada aí um pouquinho mais conceitual, né? O garoto não tem rosto. Se liga. Como eu falei, né? Eu sei exatamente aquilo que eu tenho que fazer, o que facilita um pouquinho aí a minha vida. Mas, de um modo geral, se você não sabe, você realmente vai quebrar um pouquinho aí a sua cabeça, né? Se vocês quiserem ver um detonado do game, eu posso fazer um detonado. Se vocês quiserem ver um let's play, eu posso jogar com vocês até a parte onde eu tô parado, né? Eu não zerei o jogo ainda. E aí, a partir de lá, a gente dá uma olhada naquilo que vai se suceder. Vamos nessa. Ali tem uma carreta, eu acho que não tem muito pra onde que eu possa correr. Nossa, os caras estão atrás de mim, galera. Vambora. Tá vendo aqui, ó? Pula. Uau. Cara, o jogo, ele é incrível, boys. Errei. Eu realmente errei. Aqui, o que eu deveria ter feito? Eu deveria ter ficado um pouco ali atrás daquela cabine, né? E naquela cabine ali os caras não iriam mais me ver, o que seria bem tranquilo. Vamos nessa, vamos arriscar aqui mais uma vez. Pula aqui. Olha isso, cara, o garoto tropeçando é muito maneiro, né? Tranquilo, os caras vão passar e aí a gente continua correndo. Tá nervouser, amigão? Nossa. Como ele corre, me lembra um pouco de Rock... Errou. Como ele corre, me lembra um pouco de Rock Balboa. Ou eu tô viajando demais? Ah, cara, tem cachorro agora atrás de mim. Motherfucker.
falou um lixo. Ok. Esse jogo aqui você pode nadar. Seu boneco, ele manja nadar, tá ligado? Que é uma parada muito maneira. Só que tem um problema no que se diz respeito à natação. O boneco, ele realmente não manja... Pra baixo, fião. Ele não manja dos paranauê. O moleque fuma, tá? Ele fuma. Ai, então, por muitas vezes... Nota que... Ah! O controle tá vibrando. Vamos nessa. Os caras estão olhando lá pro outro lado. A gente submerge aqui de novo. Mais uma vez o mesmo esquema. Pegar um pouquinho de ar. Vamos aqui por baixo mesmo. Antes que eles metam bala, né? Então, sei lá. O moleque fuma, tá, galera? Claramente vocês não vão notar, mas o controle ele fica vibrando loucamente. E aí ele tá perdendo fogo, Lego, e ele morre muito rápido. É 10, 15 segundos, o cara tá morto embaixo d'água. Então é de se pensar. Vamos nessa. Por que diabos esses caras estão atrás do garoto? Não sei, boys. A gente descobre. O moleque é careca ou é impressão minha? Se liga no coquinho dele ali. Cara, o jogo ele é muito bonito, velho. Meu Deus. Como eu falei, o jogo ele é repleto de puzzles, né? E tem vários puzzles que eu confesso, eu passei e eu particularmente nem sei como eu fiz isso. Enfim, depois a gente vai chegar nessa parte e vocês vão entender exatamente do que eu tô falando. Vambora. O jogo, se você colocar em load, você consegue ver o quanto você já passou, né? Ou seja, eu acho que eu zerei mais ou menos 40% do game, né? Como vocês puderam ver ali. Então você pode dar load quantas vezes você quiser, né? Nossa, cara. E aqui, quem que aparece? Os pintaralhos! Cheio de pintinho, mano. Super divertido, se liga. Oh, que fofinho. Só o barulho deles que me dá câncer, mas tirando isso é tranquilo. Nossa, o moleque não para de correr. Vai, fião. Pode andar, tranquilo. Bem louco. Empolgante. Nossa, que nojo, cara. Olha a quantidade de porco morto. Holy crap. Tranquilo. Você pode se balançar também. É nóis. Ó, note que os pintinhos ainda estão chorando ali do outro lado, né? Isso significa uma coisa, que talvez você ainda precise deles. Consigo abrir por aqui? Consigo. Entra aí, galera. Vou precisar da ajuda de vocês por enquanto. Seguinte. Como que a gente vai fazer aqui? Se liga que tem uma máquina. E essa máquina, ela teoricamente sopra, né? Se eu só tenho que ligar ela aqui do outro lado. Vamos lá. What? Funcionou, beleza. Então se liga. Essa máquina, teoricamente, ela sopra alguma coisa. Só que o que ela sopra não é o suficiente pra derrubar o feno ali em cima, não é verdade? O que, que a gente faz? Se liga. Se liga na maldade, mano. Maldade no coração. Fica aqui de boa. Corcundinha, tranquilo. Vem, gente. Como vocês são lentos. Vou esperar a última ali. E aí, mano? Falou, otários. Rápido. Rápido, rápido. Se liga na maldade. Bom demais, cara. Só que eles não morrem, né? Então é tranquilo. Ah, não, um morreu, que dó, cara. Consegue ver que ele tá paradinho ali? Nossa, tadinho do pintaralho. Meu Deus, que dó, velho. Ai, a vida continua. Deixa eles pra lá, vai. Por enquanto, na verdade, é a única vez que nós vemos esse pintinho, né? Bom, até onde eu joguei eu não vi mais, então... Sei lá, é de se pensar. Que é o salto da fé, boys. Só vai. Doeu aí, mano. Imaginador. Eu realmente imaginador. Tem alguma coisa que a gente pode olhar? Não. Bora. Ah, eles marcam como que você sabia que você tinha que ter empurrado o carrinho? Cara, porque eu realmente joguei. Então, pra mim, ficou um pouquinho mais tranquilo. Tranquilaço, mano. Tranquilaço. Ah, e aqui vai afundando, mano. Tem que tomar cuidado, tá? Porque senão você morre aqui, galera. E aí morrer realmente não é nada legal. Só você ir pulando, tá? É suave nessa parte. Tá? O moleque é tipo um macaco, né? Não sei se vocês notaram. Sai, fião. Sai dessa água. É nóis. Coitado dos porquinhos. Ah, parece que eles estão vivos, né? O rabinho mexendo. Ai, que susto! Errou!
Errou! Realmente você tem que fazer isso, tá? Errou! É nóis, tubarão. Cara, se liga. Esse porco aqui, ele é muito chato. Ai, me acertou. Ó, só que eu não morri. Gorf. Me acertou e eu não morri de novo. Ah! Caramba! Ciclo sem fim, cara. Cara, eu tenho que acertar essa parte aqui. É, levei uma, boys. Levei uma. Porque esse chapéuzinho aqui, ele dá uma dinâmica muito foda no game, velho. Vamos nessa. Deixa eu mostrar isso pra vocês e a gente pausa. Pô, me acertou, velho. Tá arrombado. Me acertou de novo. Ô, porco estúpido. Não. Beleza. Porra, sério? Ah, que agonia. Pô, eu tenho que acertar isso aqui, velho. Tem como. Vamos lá pro caralho. Ou tem alguma coisa aqui do outro lado? Ah, ok. Vem cá, ô filho da puta. Ué? Ah, ele fica de boa depois que arranca o rabo. Meu Deus, é como se fosse um verme satânico. Ah, tá. Eu jurei que eu tinha que acertar esse pulo, cara. Só que não, né? Só que então, galera, desbloqueei uma dinâmica muito foda do game. É que você consegue controlar algumas pessoas. E a partir disso aqui, a história do game, ele... What? A história do game, ela começa a se desenrolar de uma maneira muito interessante. Se liga. Então, tudo que você faz... Beleza, tem mais um cara ali também. Calma aí, fião. Então, tudo que você faz, você consegue controlar, né, os caras ali do outro lado. O que é muito louco, né, velho? Se liga. Você empurra ali a parada. Ou você pode puxar a parada. E aí tudo desmorona. Olha que louco. Que pra gente é o suficiente, né? A gente já tem ali a nossa rampa de acesso, que é uma parada muito maneira. Boys, mas tudo bem. Isso aqui que eu queria mostrar pra vocês, tá? Jogo aqui é muito maneiro de verdade. Se vocês quiserem a continuação do game, like favorito, tá? E adiciona os favoritos e a porra toda. Se inscreve no canal, dá uma olhada nas nossas redes sociais e se liga no Apoia-se. Beleza, boys? Grande abraço pra geral. Valeu, falou, fui. Tchau. Ai, desculpa o cenário. Sei que tá horrível. Tchau, boys.